para tradição. Juntamente com o meu marido.
mas é minha porta. Sinto aberta para ti. A mãe não quer ofender. Não quero me sinto. Mas também não posso viver fora do meio. Eu sei que estou a gostas e que não me vires as costas porque mais eu não pises. Não quero chegar sozinho e mais com a mãe, porque ela, coitada, pobre, não tem o que tu precisas. Ir a cuidar. Isto assim não está bem. Se ele quer ir à sua ida, o que é que a sogra tem agora a ver com uma filha? Já passou a gana, por aí sim quis arrear. E agora? Diz que é que manda e não deixa a filha. Se isso fosse pedir, eu até minha fome. É tal por todos os cafés do limite e ela fala agora. Ela tem um género de destemido e é que quer destinar. Vês, como nunca teve marido, sozinho. É que é ela diz que é que manda, e que é muito escuro. É como um carro que anda por aí sem fundo. É até desses carros que salta para cima de sai bom, mas nunca nada lhe falta porque dá logo um bom. Eu apertava os golpes ali da frente para trás, e até me usava para os jogos e gostava ao ponto a pagar. As passagens eu vou comprar. Já chegou o tempo final. E a gente ir visitar o nosso rico. João, não saio daqui. Tenho o dever a cumprir. Compra passagens só para ti. Eu por mim, não posso. Da forma que me explicas, a gente não vamos ver bem. Eu sei que tu ficas pelos conselhos da tua mãe. Se tu queres, meu amigo, não me deixes passar tal pouco. Eu só posso vir contigo se minha mãe também for. Eu pensei em passear para não estar ao pé dela. Eu antes queria mover o covarde para a descer aquela cadela. Não posso despedir da mãe, e eu também te posso garantir. Se ela não for, também não. Era só me faltar. Isso era uma coisa bela. Tu pensavas que eu pagava comer e cama para ela? João leva a minha mãe. O dinheiro não nos importa. E sempre há de haver alguém que nos saiba a sua mãe. Para tudo correr bem, leva a fim minha mão e fica o caso resolvido. O dinheiro não vais gastar. Que é barato para arranjar cama para mulher sem marido. Eu também vou para a receita porque a saudade me arrasa. Por isso, posso por tua sogra, né, Caldeira, e a filha em minha casa. Para aí no quinto dia, que o João anda a viver muito mal com a Maria. A sombra que é do lado, daqui que está a pensar. Uma grande sobrinhada e ela é que ama. Maria tem sobrinho e é uma boa mulher. Mas se ela nunca teve um filho, a sorte que a mãe não quer. O João não é infeliz. Isso cá não me parece. Mas tudo quanto a mãe diz, a filha lhe obedece. Maria, quando se casou, foi da vontade da mãe. Mas como ela agora não gosta do João, cismou que a filha filhos não tem. Eu se fosse o João, era com um jeitinho meu. Tinha o leite na mão e quem mandava era eu. Mas se isto fosse assim, e se eu tivesse essa ideia, coitado, ele pobre no fim, ainda que se chateia. Se o João arranjasse um filho, ia ser um tal salido para com a sogra viver. Por isso a sogra tem razão. E o pobre do João só tem a que obedecer. Não há sobra como a quer. E o brinco João a tirar o juízo da
Morrer, de Noá. Oxalá que esse dia bem lançado. Ela precisava de um lugar nessa segunda vaga. Ela parece um animal e uma fera despedida. E ainda faz curar o sol que não fez com esta. Como isso fosse sobre a minha, dessa maneira, impossível-lhe a escolher um homem com uma jaleira. Escuta cá, minha filha. Uma coisa que quero dizer. Ainda já é outra vida. E você? Não consegue. Mas isto não pode ser. Pede-me tudo, mas isso não. Porque não posso viver fora do meu corpo. Filho, vem brincar. Vou brincar porque aqui. E diz que se vai pagar. Agora, só me entende. Até parece incrível. Os jovens, sim. Mas como vai ser possível? Eu consegui, senhor. Sou eu que quero mais. Deixe que já os jovens. Tens a tua mãe à tua disposição. Maria, volta a sentir! Tu não deixes o teu marido, senão vais ficar à raça! E mais ele deixa-te estar, porque eu a trabalhar, o armar nunca se faz! Deixa lá falar do amor! Não há nada como quem tem, como se apagares de casa! Eu ouvi dizer outro dia, é tudo a conclusão. E agora a Maria pensa em deixar os bons. A mãe anda a fazer uma grande inserção. Se isso acontecer, só para ela ter culpado. Se a Maria deixar os bons, perde toda a vida. A mãe precisava ficar com a cara toda partida. Da maneira que estás a falar e da prova que estou a ver, quase posta que posso apostar que Maria vai se aprender. Os mal é bom rapaz e tem muita educação, mas olha, que a Maria tão bem faz, nunca vale para os mal. Não vai ter que arranjar outra mulher os mal, senão vai ter que passar a fazer tudo à mão. Escuta cá, meu amor, isto assim não está bem. É tu vais para onde é fogo ou ficas demais a tua massa? João bota sentido. Pensa no meu caso, não é? Não é meu marido. Mas ela, não é? Ela é uma grande cadela, que parece um animal. E só por causa dela é que a gente vive mal. A falar-se assim castigas. É a única mulher que quer bem. João, por favor, não digas. Esses nomes, a minha mãe. Desculpa-me, eu chamar cadela, mas não foi para te ofender. Mas se tu queres ficar para o lado dela, só me resta dizer. Adeus, Maria adorada, amor do meu coração. E foi a tua mãe a culpada da nossa separação. João, João, dá-me os teus braços. Tenho que moço em ti. E quero seguir os teus passos a toda a hora de ti. A minha mãe vou deixar com o meu peito, mas tenho que te acompanhar. Tu é que és? É do teu lado quero seguir, seja lá para onde for. Na vida quero sentir o amor que eu dou. A teu lado quero viver, ser uma esposa de brilho. Só tu é que podes ser na vida o pai dos filhos. Então, obrigado, Maria, por ouvir o que tu me dizes. Vais na minha companhia e seremos muito felizes. Todos querem ter um filho, mas na sua vida que não. E uma bola para aqui fico sem saber quem é dá a razão. O melhor é pôr a Maria atrás de filho e a mãe não acaba de perdão. I'm gonna make it.
ainda solteira com boa sorte. Visitamos o tesouro que gostei no seu salão.